Léo Santana foi a Recife, no Pernambuco, para se apresentar em um evento corporativo. Confira agora os melhores momentos. Abra as mãos e canta que coisa boa, vai! Oh,
Apaixonado. Apaixonado. Mantém o salão lá em cima, não baixa ainda não. Mantém em cima, mantém. A segunda parte da Marília, vai juntos. Ó, meu neném, eu preciso do seu corpo. Com força, em cima. Meu amor, não se vá. Fica aqui no meu colchão. E pra que fui me apaixonar? Tu fudeu meu coração. Vocês, meu amor. Vira o seu lindo corpo pra lá. Vira o seu lindo rostinho pra lá, vai. Isso. Vira pra lá, geral, vira pra lá. Geral, eu vou contar até o 3. E vai todo mundo pra lá. Se você ficar parado, você vai ser arrastado pela multidão. Então aponta pra lá, aponta pra lá, aponta pra lá. Joga o dedinho pra lá. Vai todo mundo pra lá. Tchau, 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 tchau. Batei, batei, viola, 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 viola. Joga o dedinho pra lá agora. Agora é pra lá. Vai todo mundo pra lá. Vamos lá no bar pegar a bebida e volta. Joga o dedinho pra lá, vai. Joga a mãozinha pra lá. Joga o dedinho. Eles conseguem pegar ele, eles conseguem pegar ele. Ok? Presta atenção na letra, presta atenção na letra. Eu sei que não era pra me apegar, peguei socorro, isso de ficar ficando sem ter compromisso com quem não quer nada. Quando você vai me dar saudade, saudade, saudade. Mas se fica, eu fico à vontade, com vontade de você. Só vocês, vai. E meu amor.